What the fuck? GG, man.
me your mats, bitch! Bop! This guy must have hella mats. Give me your mats, bitch! Eu não acredito que essa vadia vai... Ah, não, não acredito que esse bot de todas as pessoas vai ser esse bot que vai me matar. Ah, bom. Bitch. Ei, bazuqueiro, te fudeu. Ah, não.
É, esse cara tá determinado, viado. Nunca vi ninguém. Nunca vi ninguém tão determinado como esse cara. Oh! Shit!